da cá. Tirei. Porquê? Hoje é dia 13, começamos as nossas férias. E é domingo. E como é um dia especial, vamos para um cantinho fabuloso. Onde é que é? Ah, isso fica no segredo dos deuses. Vamos lá começar as férias, meninas. Que mulher bonita. Dá lá os ladinhos à miúda. Desliga a câmera, se ela não come mal. Dá lá os ladinhos à miúda, vá. Está tudo bacana! Ficas cá, também eu! Oh, Luizinho, é sempre em altas, altas dificuldades! Vocês são um espetáculo! Meus amigos, é só para dizer que nós temos tanto tempo dentro de água, já temos a cara cheia de sal grosso! Estamos nas Caraíbas. Continuação do restauro. Estão quase a chegar aos 40. Está tudo. Estamos aqui no bem bom, na aguinha quentinha. A nossa navegadora. Ela é só falar francês e inglês. A gente vai para Portugal, quer uma boleia? Vamos embora! Espanha, era com outro! Ai, que espanha de todos! Vamos para Portugal!